setor de estúdios, ele está dentro de um departamento que a gente chama aqui operações técnicas. A gente organiza da seguinte maneira: a gente tem um coordenador de operações, o supervisor técnico, ele responde todos os técnicos que estão ligados a cada estúdio. Cada estúdio tem em torno de 9 a 12 operadores técnicos de cada função. Então é dessa forma que a gente administra, lidera aqui a equipe, de forma com que a gente atenda todas as solicitações de gravações, de programas, para que aconteça tanto ao vivo quanto gravado. Nós temos duas situações. Uma dos programas ao vivo e outra dos programas gravados, que a gente chama de programas de temporadas. Para que aconteça qualquer programa dentro dos estúdios, existem processos que têm que ser seguidos. Normalmente começa com um e-mail que o produtor envia para o departamento solicitando o agendamento é feito e a partir dali ele nos informa qual o sonho dele para o programa. Por exemplo, Anjos da Esperança, toda quinta-feira, 9 às 10 da noite. Nós já temos o formato do programa, a quantidade de câmera e equipamento que vai atender. Exemplo de um e-mail, a produção manda um e-mail dizendo somente o que vai ter no programa de uma forma reduzida e alguma diferença. Nisso aqui o diretor de imagem já recebeu esse e-mail em cópia e ele já prepara tudo e a produtora simplesmente chega no switcher e está tudo pronto. Quando a gente recebe algo diferente do fixo, a primeira coisa nós tentamos analisar a possibilidade de atender. Não sendo possível, nós vamos acionar as engenharia, no caso, problema de vídeo, engenharia de vídeo, eles vão estudar a possibilidade de atender e vão checar equipamento, o que é necessário adicionar no sistema para atender. Então, para os ao vivo, nós temos uma agenda já, uma grade pré-determinada, onde é seguida ali dia a dia a programação do estúdio. Eu acompanho o horário dos estúdios, que é de 1 da tarde a 11h30 da noite. Então, meu horário é um pouco diferenciado do restante da equipe do Novo Tempo e eu estou junto com o pessoal dos estúdios e das gravações. Logo que eu chego, eu confiro a agenda online. Nós temos aqui duas agendas fixas, essa do estúdio B, essa do estúdio A. A do estúdio C, ela fica online. A gente tem essa agenda online, que é onde é feita todas as modificações. Toda a nossa equipe tem acesso a essa agenda. Fixo é, toda semana, nós temos um programa em tal horário. Exemplo, nesse momento, às 3h30, no estúdio B do Diego, que é o líder dessa equipe, está gravando Identidade Geral e aí eu checo as alterações do dia. Nesse momento não tem nenhum cancelamento sobre Identidade Geral, significa que ele vai ocorrer normalmente. Os dois estúdios, o A e o B, que são os estúdios ao vivo, eles trabalham simultaneamente. Então, o estúdio, enquanto um estúdio está gravando, o outro está se preparando. E aí, quando um terminou a gravação, o outro já entra ao vivo. E assim vai durante a programação do dia. Sai um, entra o outro. E em alguns momentos, quando nós entramos com a programação do canal hispano, aí acontece até de os dois estúdios estarem trabalhando simultaneamente, no mesmo horário, fazendo dois programas ao vivo. Nós temos dois estúdios que gravam os programas de temporada, que são os estúdios C e estúdio J. Como funcionam esses estúdios? Nós trabalhamos alternando, enquanto um estúdio está gravando, o estúdio C, o estúdio J está montando o cenário que vai gravar na semana seguinte. Então, a mesma equipe que grava no estúdio C, em uma semana, na semana seguinte, ela se desloca com equipamento e equipe e grava no estúdio J. E assim vai seguindo. Em algumas situações, nós conseguimos, inclusive, colocar esses dois estúdios trabalhando simultaneamente também. Como nós fazemos isso? Com a equipe de externas. Nós temos uma equipe que atende os programas que são gravados fora da Novo Tempo, que é uma unidade móvel, que nós levamos uma equipe completa para fazer as gravações em situações externas. Citando como exemplo aqui, que nós mais fazemos durante o ano, que são os programas Vida e Saúde e o programa Bíblia Fácil. Então, em algumas situações, quando a equipe de externas, que é essa equipe que sai com a unidade móvel, não está em atuação e nós conseguimos montar dois cenários, nós conseguimos colocar uma equipe gravando no estúdio C e essa equipe de externa gravando no estúdio J, por exemplo. Dessa forma, nós chegamos a atuar com quatro estúdios trabalhando simultaneamente. Dentro do time, dentro da equipe de estúdios, nós temos as equipes que estão lá embaixo nos estúdios, acho que a gente vai ver daqui a pouco. Câmeras, operadores de cabo, assistentes técnicos dentro dos estúdios. Então aqui nós temos as salas de controle dos estúdios, chamamos de switchers. Nesse caso, switcher B, ó, estamos gravando Identidade Geral lá no estúdio B.
nesse caso aqui, Switcher C, estamos gravando no estúdio J. O Switcher C, ele atende dois estúdios e a gente alterna entre os programas gravados. Vamos entrar aqui para a gente conhecer as posições. A primeira posição aqui é a de áudio. O Guilherme está operando o áudio e fazendo todos os ajustes necessários. Nessa segunda mesa, a mesa de produção. A Elizabeth está conduzindo agora a gravação do Fé para Oi. O material que entra no programa, contribuições, matérias, vinhetas, todas essas artes em vídeo são play do Kevin nesse momento, operador de VT. A função do diretor de imagens aqui nesse momento é conduzir os câmeras, enquadramentos. Ele seleciona e coloca no ar e vai conversando com os câmeras. Essa é a sala de operação de GC. Então aqui é onde são colocados todos os caracteres nos programas. Aquela tarja ali embaixo, onde vai entrar o nome do apresentador, do cantor. Essa sala de operação de vídeo, onde eles controlam as câmeras. Câmeras, a questão da luminosidade. Então tudo isso que a gente viu fazem parte dos switchers. São as salas controle dos estúdios. Vamos para lá agora? Esse é o estúdio B. A gente está no momento de intervalo. Os técnicos estão aí no momento de descanso, de preparação. Você percebe que tem mais de um cenário montado. Um de costas para o outro. A gente tenta utilizar da melhor maneira o ambiente com o máximo de cenário possível. Aqui nós temos alguns cinegrafistas. A questão dos dois estúdios ao vivo realmente foi um desafio. Nós trabalhávamos com um estúdio ao vivo e de repente nos vimos aí com a possibilidade de trabalhar com dois. A gente, a princípio, não entendeu bem como ia funcionar. Mas Deus abençoou, iluminou e tudo deu certo. Próximo desafio, em breve aí, acreditamos que vamos estar com mais dois estúdios funcionando. São os estúdios D e E, que são dois estúdios novos que estão sendo preparados, vão ser utilizados aí para fazer gravações de grandes eventos, de DVDs, de programas de auditório, com plateia. Então, provavelmente, nós continuaremos atuando com dois estúdios de ao vivo, e quatro estúdios fazendo programas gravados.